Parede do Açude, conversar aqui com o seu Mário Arruda, limpando aqui a Parede do Açude, que está numa situação bastante complicada. Que nós estamos aqui fazendo esse trabalhozinho, que sempre eu tenho o costume sempre de, com meus colegas aqui, quando tem uma limpezazinha, nós fazer. Aí foi, eles me sentiram, bora Mário, fazer um trabalhozinho, disse, vamos. Aí eu digo, vamos, mas nós vamos ser mais frente, né? Agora o que eu não estou achando muito bom, é porque está saindo aí no Face aí do pessoal, tem gente que diz que tem político aí ajudando nós. Nós não peguemos aqui um centavo de político, nem um centavo, não tem prova. É só lutar aqui com meus amigos aqui, um rapaz, parte da Palestina, outros aqui do Mateus, tudo. Começaram quando aqui? Começamos sábado. No sábado. A limpeza em cima e a lateral. Aí o pessoal aqui, o que nós queremos aqui é quem quiser vir ajudar a gente fazer, mas já sabe, não existe ganho não. Tem deles aqui que é larga de ser besta, vão trabalhar no seu porque não ganha nada. Diz, não, aqui nós, o açude, o governo deu para nós, o açude é nosso, que é da população, o açude é da população, não é, é de nós todos de Canindé, né?